Puxa, é isso quando acaba e não tá dando certo. Oh, meu Deus, Mano, em que horas? Em que horas a energia volta? Amanhã, né? Ou algumas horas? Ou hoje? É sempre isso. Foi isso que aconteceu. Tudo não funcionava direitinho. E é isso que provavelmente aconteceu aqui nessa noite. Parece que tá tudo calmo aqui. Tudo calmo, sem nenhum barulho. E lá fora tá tendo barulhos. Vocês não têm uma noção do que aconteceu. Eu cheguei em casa e naturalmente acabou. Bom, tudo que isso aconteceu, isso não ajudou em nada. Apenas isso, eu senti alguma coisa que, na verdade, teve luzes que apagaram, sei lá, mas desde quando tava apagado? Desde quando acabou? Eu até tinha até parado de vez. Eu já tinha descobrido. Bom, eu não sei o que aconteceu, mas esse foi mais um vídeo. Se gostaram, deixem aquele R no like, porque teve muitos problemas aqui. E inscreva-se para mandar notificações aqui no canal. Então, falou pra vocês. Tchau.